Nós, Associação da Mulher Angolana na Escócia, iremos participar da Feira de Soluções Criativas. O nosso objetivo é criar uma interação entre as mulheres angolanas na Escócia, fortificar a nossa vida social e também organizar atividades de caráter solidário. A cada ano, as ambas escolhem um tema para debater e consciencializar as mulheres, e este ano nós temos como tema a situação cultural, porque vimos que este é um tema de grande pertinência e assim surgiu a necessidade de desmistificar certos padrões. As ambas também têm uma vertente social que está relacionada a projetos beneficentes. O nosso objetivo é mostrar que todos nós podemos ajudar sem precisar de ocasiões especiais para tal. Contamos com a vossa presença no dia 1 de julho na Feira de Soluções Criativas em Lides. E lembrem-se, amem-se, cuidem-se e aceitem-se. Sempre!